E aí, galerinha, aqui é o Roger, mais uma vez estou em live. Agora, hoje, eu venho trazendo live para todos os canais. Tô na parte do Facebook, Twitch e YouTube. Eu resolvi fazer isso hoje para dar um tchan, né? Comecei a live meio errada hoje, mas tudo bem. Bom, é isso que a gente vai vendo por aqui hoje. Eu vou jogar um joguinho chamado Futebol com Carros. Não é um joguinho chamado Futebol com Carros. Mas a gente vai brincar um pouquinho aqui hoje para fazer uma diferença aí. E né? Fazer aquele jogo, né? Como vocês podem ver, deve ter melhorado bastante o áudio para vocês aí. Quem tá me chegando aí no Facebook aí, quem quiser, quem puder dar aquela ajudinha, deixa like, comenta aí, dá uma seguir, né? Estamos voltando hoje. Teu Discord é na descrição, nos comentários também está lá o Discord, só que tá lá na Twitch. Quem quiser vai ter que, né, dar um trabalhinho para achar meu canal lá. Aproveita, se inscreve, deixa like, comenta. Vamos lá. Vamos, né? Fazer uma coisa diferente. Hoje eu tô vendo aqui se a live ficou boa. Bom, acho que tá de boa. Só deixa eu apertei o botãozinho errado aqui, gente. Foi mal. Era esse aqui, né? Mas não, tem que apertar o botãozinho errado. Mas é isso aí, eu tô feliz, bastante feliz. Hoje eu tô conseguindo voltar para todas as redes sociais. E, mano, microfoninho novo, áudio novo, tudo novo, consigo ver tudo, né? Quando tô aqui, consigo ver tanto no YouTube e no Facebook aí. Quem puder me ajudar, quem puder compartilhar, já chega junto. Vamos fazer parte aqui da família Rogerando. E bom, eu vou afastar um pouquinho o microfone aqui, tá dando muito, tá estourando demais. E hoje eu tô bem empolgado, então tô falando mais alto. Então vamos lá, né? A gente tá aqui pra brincar um pouquinho no Rocket League hoje. Né? Transmissão tá de boa, transmissão tá bem baixa aí, o pessoal da Twitch conseguir ver e o pessoal do YouTube também. Depois eu subo a qualidade da stream mais maior aí, né? E vamos ver como é que vai ficando, né? Só vou comunicar aqui o pessoal que é amigo meu que faz live junto com a gente aí de vez em quando, para que eles entrem, eles, né, dá uma ajudinha lá compartilhando, né, e crescendo o canal aqui rapidinho. Bom, vamos lá aqui, fechou lá, pá. Beleza, então, vamos lá. O que que eu tava vendo essa semana é que. Deixa eu ver se tá tudo bem no áudio aqui, que senão vai ficar ruim se eu ficar. Bom, o áudio tá ótimo, então a gente consegue continuar aqui a live de boa. Vamos abrir aqui o jogo, que faz uma cotinha que eu esqueci de abrir. E eu vou fechar mais alguma coisa aqui para dar uma melhorada na memória do PC. Bom, vou deixar. Eu vou deixar a música do Rocket League rodando, tá? O pessoal aí. E quem puder me ajudar aí compartilhando a live e tudo mais, né? Quem puder me ajudar com isso daí já dá aquela ajuda, né? Não, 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 não. Pera aí. Deixa eu só marcar alguém aqui no negócio. Aqui, pronto. Bom, vamos lá, né? Hoje temos a companhia aí do. Ué, travou. Bom, vamos lá, né? O chat do celular, do Twitch vai estar no celular, tá? Então, muitas das vezes eu vou estar olhando para baixo. Valeu, obrigado pelo like aí. Brigadão. Já tô vendo aqui que saiu o like aqui do Rafael Santos. Obrigado aí, é um nosso parceiro no canal também. E, bom, estamos começando aqui. Estamos esperando o povo chegar. O povo tá chegando felizão já. Aquela maneira da hora que o povo tá vindo. Mas vou contar as novidades do canal. Então, gente, hoje o pessoal tava comentando comigo, falando aí que, né, tem muita coisa mudando no canal. Eu criei aquisição nova aí do microfone de live, ó. O microfone de live veio pra mudar o áudio aí do negocinho, né?
E, mano, o pessoal tá chegando junto, deixando like, compartilhando. E, velho, agradeço demais. Eu tô meio que ausente, porque eu tava de férias. E a gente volta com tudo. A gente volta tanto com a Twitch, quanto com o YouTube, quanto com tudo, né? Estamos voltando com tudo aí. Esperando como é que vai ser aqui a brincadeira. Tá? Na Twitch lá, o chat tá direto na Twitch, mas quem quiser mandar salve pelas outras páginas eu vou conseguir ver. Beleza? Então é isso. A gente vai fazer uma brincadeira aqui hoje. Tô online em todas as plataformas. Quem puder dar um help, quem puder ajudar, agradeço demais. Deixa like, compartilha, clica no sininho. Não esquece de clicar no sininho. Bora lá então. Foi 7 minutos já de espera aí pro povo chegar. E a live tá rodando a 560 pixels. Então assim, se você tiver na Twitch, você consegue ver com máxima qualidade lá. Beleza? Então vamos lá. A gente vai jogar hoje Rocket League, né? A gente veio com esse joguinho aí pra ver qual que era. Mas eu sempre quando eu tô jogando esse joguinho, eu tô muito full aleatório. Então, tipo. Vamos lá, então. É Rocket League, né? Hoje é Rocket League aqui. Eu vou abrir o Rocket League rapidão. Daquele jeito, tá ligado? Vou trocar aqui a câmera. Aí já era, tá aí, ó. Hoje gerando. Quem puder me seguir aí, já deixa o like, compartilha. Gente, eu só vou pedir para todo mundo compartilhar aí, porque tá bem complicado. Eu não posso mais compartilhar minha live nas páginas que eu compartilhava, que eram parceiras dos canais do canal. E aí complicou pro meu lado. Então, só compartilhando mesmo. Quem puder aí, já deixa o like, compartilha. E já ajuda pra caralho. Bom, vamos lá. Esse é o game que eu, quando tô a fim de fazer nada, eu ativo ele. É o game mais aleatório que eu tenho. Bom, é um. Olha lá, agora ele tá free to play, ó. Quem quiser jogar aí, ó. Né? Consegue jogar. Que agora eu acho que ele ficou free to play. É uma boa notícia, né? Pra quem não tem o joguinho. Já curti essa música já. Bom, bora lá. Parar de ficar segurando o microfone aqui. Vamos lá, né? Kick play. Um kick play aqui básico, tá ligado? Vamos jogar uma partida basicona. Agora eu não sei qual time que eu sou, né? A gente já começa assim, putz, tô perdendo. Nossa, errei. Valeu pelo follow, Morgan Leafs. Obrigadão aí, mano. Valeu mesmo, brigadão. Então só tem que lembrar qual que são os barulhos das redes sociais, velho. Começamos bem. E aí, ô Sarok, como é que você tá, velho? O pessoal já tá chegando como? Chegando todo mundo. Calma aí que eu já vou abrir o áudio aqui do Discord. O povo tá todo no Discord esperando aqui, calma aí. Deixa eu jogar essa partidinha concentrada aqui, pra não perder. Nossa, mano, tirei muito. Já era, gol. Olha isso. Na verdade, foi gol contra, né? Ha. Já tô liberando o microfone aqui, calma aí, gente.
pegar um Buster aqui 100%. Bora lá, bora lá. Ah, Priolo. Eita, Priolo. Caralho, por que eu não consigo soltar o... Ah, tá. Ah, mano, tá de brincadeira que o cara fez o... Ah, não, mano. Tá de brincadeira, velho. Azara, libera o PC pra mãe. Na verdade, né, o Legião tá fazendo hora pra liberar o... Valeu, Vinão. Vinão? Your friend. Valeu, Vinão. Obrigado aí pelo follow. Ah, mano, eu tô bugado, velho. Calma aí, eu tenho que prestar atenção, que senão eu vou perder o gol. Calma aí. Mano. Ah, merda. Beleza, a bola subiu errada pra caramba. Nossa, não acredito que deu ruim. Mas deu ruim, deu um bom. Deu sei lá o que que deu, mas deu. Calma aí, calma aí. Vamos lá, vamos lá. Nossa, olha pra onde foi a bola, velho. Já era, fizeram gol. Ai. Complicado, velho. Complicado. Bora liberar o microfone aqui pro povo falar também. Rapidão aqui. E aí, Lifê? Qual é, mano? Seu qual saco é? De vacilo. Qual saco de vacilo? Pera aí que seu microfone tá alto pra porra, Guilherme. Pera aí que não sei por que acontece isso quando eu vou fazer live. Ah, sério, mano? Deixaram os caras fazer gol, mano. Oh, os caras deixaram. Oh, fiquei pé da vida agora, os caras. Gol. Fala aí, Rai, como é que tá? Ah, mano. Ô, oh, verdade, tem que baixar Rocket League, né, viado? Só tá na onde? Ô, oh, Rocket League tá de graça na Steam, velho. Meu amigo, eu não lembrei. Eu aquele de graça por uma semana. Não, é de graça, tá free to play, tá escrito lá no negócio. Deu bagulho comprado há 5 anos. Eu tenho comprado essa porra 1 ano pra jogar uma partida. Mano, eu joguei várias partidas já. Ih, overtime. Quem fizer gol ganha. Caralho, Vinão, tô cansado, Vinão. Ô, papo reto, Vinão. Oh, esse cara é tryhard, mano. O cara explodiu meu carrinho, velho. Oh. Ah, vai tirar, Roger, vai. Não, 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 mano. O cara é tryhard, velho. Oh, tô zoando, mano. Tô nem aí. Ah, mano. Mano. Demonstrar o mais trabalho também teve. Oxe, velho. Eu não ligo, não, velho. Se os caras não são bons. É, o cara então, não... quer dizer que você... então quer dizer que você não se incomoda de passar vara, é isso mesmo? Não, não incomoda de o carinha explodir meu carrinho, tá ligado? Eu sei, você viu, né, não? Melhor papo, né, velho? Ai, ai. Carai. Tá todo mundo no raio. A primeira partida da live já ganhou, já, velho. Nossa, muito cagado. Nem esperava. Não, mano, sai daqui, velho. Não, velho, não. Sai daqui. Por que você vem quando eu vou estar fazendo live, mano? Não, não tem da real não, velho. Oxi. Ô, oh, passa agora, não. Que depois visto dois aí, você entera o resto. Ai, ai, boa. Ô, Vinão, e eu conheci uma mina esses dias? Ela vem... tá fazendo live. Só uma coisa que eu te digo, né, mano? Você tá em live, você quer contar essa história mesmo? Não, não tem, mano. Ah, então conta aí. Não, é que tipo assim, eu entrei, ela falou assim, nossa, do que você joga? Aí eu falei assim, pô, mano, eu jogo de Mística, que eu tenho certeza que é a Mística que tava me xingando esses dias aqui. Eu falei, mas gente...
Eu acabei de entrar, como assim eu tava xingando e eu sabia, caralho? Ela é pegou, mandou. A pessoa já vê que você é tóxica, ô Raio. Ô, oh, seus papos você. Mano, você, mano, no dia que você veio. Mano, sério. No dia que tu veio dando um rage, tu vai falar que eu sou muito tóxico. Porra, com certeza, Raio. Hollow Knight. Ah, não, mano. Sem brincadeira, viu? Rocket League tá de free play aonde, caralho? Tá aqui 34 conferes, se fuder. Ué, tá aí. Mano, quando eu abri o jogo tava free to play, velho. Tava escrito free to play. Comprar Rocket League, R$36,99. Ah, vai se fuder. Não, mas pera aí. É free to play a partir do animal. Que burro, velho. Toma um saco de vacilo mesmo, né, velho? Saco de vacilação, velho. Como assim, free to play? Não entendi. Não, não tem nada de free to play aqui. Não, velho. Tava falando que tava uma semana. Tá, não tava. Não tava. Sei lá, velho. Não, sai daí, Gato. Caiu a notícia que vai ficar free to play. Mas... É, não. Vai ficar free to play, mas não tá ainda. Mas é pela Steam que será. Será. Será distribuído. Pode tá. Pior que eu comprei o jogo pra jogar com amigo meu no PlayStation 4. Pô, é mó da hora jogar com. Com cross-platform. Aí a gente falou, e aí, mano, como é que chama? Aí eu olhei pro outro e falou, putz, não sei como chama no PC no PlayStation 4. Aí eu tô vendo, quer jogar Rainbow Six? Uma partida? Falar a verdade. Ô, mano, o Rainbow Six deixa todo mundo nervoso, Desinstalei, velho. Vinão, fala é. Eu joguei uma partida, velho. Aí eu fui levantar aqui do meu PC pra ir lá pra cozinha, eu fiquei com a cabeça virada pra direita. Aí na hora que eu fui virar pra esquerda, eu virei pra esquerda, mano, vai se fuder esse mano. Ah não, velho, como eu errei esse gol, velho? Olha, qual que é o nome da sua Twitch? É, Rogerando. Pera aí, eu vou mandar pra vocês aí. Já tô pesquisando aqui. Rogerinho DK. Não, é, Rogerando. Tá ali, ó. Mandei no geral ali rapidão. É só passar o nome em cima do nome dele aqui no perfil, velho. É, pô, aí vai aparecer que eu tô. Que eu tô streamando. Bora lá, vamos fazer mais um gol nessa bodega. Oh, já mandei no geral já essa desgraça. Oh, obrigado, Luiz. Muito obrigado. De nada, sapo de vacilo. Vai tomar no cu, vai. Nossa, ninguém conseguiu tirar o bagulho do lugar. Então que você manda o sujeito andando tomando cu assim, cara? Que isso, velho. Andando, velho. Fala um aí de novo pra você ver se eu não tomar no cu. Caraca, tava os três carros lá dentro, mano. Os três carros, velho. Os três caras lá, valeu, Lepo! Agora que eu vi que é o Skyline, mano, é o Brian. É, mano. É o Brian, droga, é o Brian. É o Brian, velho. Nossa, meu carro virou. O quê? Nossa, mas travada. Ó, o moleque joga o fino, ó. Jogou o mortal, passou debaixo da bola e foi embora. O pior é que a câmera desse jogo, velho, é o que deixa pior, velho. Sei lá, mano. É bom, mas a câmera do jogo, porque ela foca na bola, velho, o bagulho tá vazio. Mano, é muito brisa, velho. É um joguinho de carro com futebol, velho. Aí, tipo, eles deixaram o jogo de futebol melhor, tá ligado? É, porque sendo bem realista, eu acho futebol uma bosta. Eu também? Ah, mano, esse cara sou eu que pensava assim, velho. Não, velho, oxi, muita gente pensa assim, velho. Como assim, cara? Você é brasileiro? Você é brasileiro? Sou não, mano, eu sou indiano. Eu exigi, meu irmão virou pra mim e falou assim: nossa, Léo. Meu irmão virou pra mim e falou assim: nossa, Léo, 90% da população gosta de futebol, cara. Como você não gosta, eu faço parte dos 10%. É verdade, velho.
Faço parte de 10%, velho, é isso. Nossa, todo brasileiro gosta de hardcore de futebol, kkkk. Ah, mano, não fala sério, errei de novo. Mano, vai falar. Meu Deus, mas você é ruim, hein, Roy? Mano, não. Cê, não, velho. Não, pariu. Sem brincadeira, velho. Eu errei de novo, mano. Ô, Roger, fica no gol, velho. Vira goleiro. Não. Eu iria ficar, mas, mano, esse time que eu tô aqui não é muito bom, não, velho. Dá pra ver. Velho do céu, os caras não acertam. Aê, caramba. Nossa, até que enfim, mano. Thiago PSI, terça correndo. Caralho, só o Nick brabo. Ah, velho, que brabo, Nick de pé do cara, vixi, vou ficar no gol agora. É, já nem anda, já fica parado ali, nem acelera. Não, mano, eu vou desligar meu carro e ficar parado aqui mesmo. Ah, mano, pô, foi de tiro de pá, velho. Ah, mano. Lá vem os caras. Eita, isso, me larga, me deixa. Vocês viram que eu não tinha que sair do PS4, velho? Já saiu, já. Mano, tô quase comprando o PS4. Tá já de chat, vai tomar no cu. Ah, mano, é mais fácil que você aplicar pro Labs, velho, na moral. É verdade, hein? Bora, baixa a vida. Eu até pensei, mano, só que tipo. Nossa, os caras tá bom, os cara ficou bom agora, velho, não é nada. Eu joguei isso aí uma vez só na minha vida. Sério, mano? Por que você não jogou mais? Porque... não sei. Valeu, Soled. Obrigadão pelo follow. Mano, eu joguei bastante esse joguinho, velho. Eu gosto pra caralho dele. O problema é quando você tem que fazer gol. Não, agora é sério, eu vou falar realmente por que eu não tenho jogado mais. Realmente não me chamou tanta atenção, porque eu estava jogando pelo controle. Eu não gosto de jogar pelo controle, então. Salve, tô bem, cara, e você como é que tá? Não, eu também, velho. Nossa, no controle é muito melhor do que no teclado, velho. Muito, eu tô jogando no teclado. Como vocês ousam dizer isso, cara? Meu teclado aqui vai ficar triste, velho. Bate pau, né? Quer dizer, é bate, né? Carro sai como? Na capotagem. Para de capotar, caramba. Engraçado que nem risco o carro, né? É, isso que é daorinha, velho. Isso que é o chamariz do jogo, tá ligado? Mano, um jogo que eu acho que pra mim seria perfeito aí, se colocar, que seria a combinação de Rocket League com Burnout, né? Puta que pariu. Nossa, ia ficar muito louco. Ia ficar muito louco mesmo. Pensa, velho. Você vem chutado e explodiu os carros. Os caras já não iam aguentar mais jogar, velho. Os caras iam te chamar de não, tóxico. Não. Olha o tóxico player passando, tá ligado? Você vai fazer isso, mano. Os tóxico player passando. O cara passando do seu lado, assim, ó. Pô, já era, morreu. Mas a bola tá lá na ponta, mano. Tomei, que se foda. Eu persigo o cara até o fim. Mas eu mato ele, porra. Ô, Léo, você não tá fazendo a diária da temporada, né, ô? Puta que pariu. Nem lembro de fazer essa bosta, mano. Cê é louco. Então, é lá cara... em Tixira ainda, velho. Cê é louco. Não, é diária. O cara vai cruzar o mapa todo. É? Falando da diária. A diária, tipo, os primeiros 10 dias só fala com o malucão lá, velho. Não fiz nenhum, mano. É, eu sei. O que você tá fazendo aí? Sim. Eu vou te dar uma ajuda. Só cola, velho. Pode colar aí. Quero ver. Vai nas suas configurações e vai na câmera. Ô, sabe o que eu solei hoje ali no pole? O quê? Eu matei o... hoje de manhãzinha. Ah, a câmera, né? Tá estourada, matei, né? O... eu vi. Já vou arrumar, já. Matei o... como é que fala? O... do Age. O Age? Uhum. Tava grindando.
Aí ele passou de PK aberto, tá de PK aberto, e jeito que eu passei pra foi um. Junto. Não? Aí ele pegou e falou assim, pô mano, só tô tentando grindar, eu falei assim, se for. Aí depois ele mandou mensagem, ô, qual que é o nick do Vinão mesmo? Eu falei assim, eu mentirei, pô louco, o Vinão me matou, que não foi o Vinão não, foi eu. Ele falou, louco, vai tomar no seu cu, foi mostra de novo que eu vou te passar, mano. Eu não vou tomar. Ai, meu, onde é que eu tenho na... Nossa, não acredito nisso, mano. Vacilei. Não tem não, relaxa. Você tirou? Me larga, me deixa. Larga. Solta meu jogo, seu saco de vacilo. Sai. Não tem ninguém no gol, velho. Se os caras chutar gol, já era, velho. Vai fazer golaço de longe. Pera aí, o... Nossa, tem Vinão, daqui a pouco tem... Como é que fala? Tem guerra, você vai querer ir na guerra, irmão? Acho que você. Ainda tem de pegar aí o bagulho aí? Ferrou, né, mano? Não tô sem buster. Isso me atrapalhou legal, mano. Nem esperava por isso. Eu tenho coragem pra voltar a grindar, eu grindei 4 horas seguidas já, né? Hoje foi engraçado, tem uma defesa mó alta, né, mano? O cara virou ali, pá, soltou skill, comeu meu cu, jogou isso, aquilo, outro, voltou, não deu dano e saiu correndo. Que isso, cara? O cara come teu cu assim, de graça. Aí, mano, tipo, ele bagulho assim, e de repente ele virou pra trás, como se eu tava portar embora, eu saio correndo atrás dele. É tipo aquela, putz, não solei, eu saio daqui. Aí, mano, foi muito engraçado. Aquele não sei chegar que você ficou ali também, né, mano? Se eu soubesse chegar, eu tinha matado ele muito rápido, mas não sabia, velho. Nossa, mano, tá demorando pra acabar essa partida, velho. Ai, cima pra baixo. Pô. Aê, pô. Ah, você tá falando no jogo, seu LED? Beleza, eu vou arrumar daqui a pouco, pera aí. Pensei que era na câmera, pô, da live, pô. Não vou arrumar, calma aí. Pra câmera não ficar idiota. Ah, não acredito que o cara fez eu errar o bagulho só pra mim. Ah, mano. O bichinho da goiaba tá reconhecendo, não. Hã? Bichinho da goiaba. Isso mesmo, fominha. O cara é mó fominha, velho. Que merda! Né? Pera aí que eu já vou arrumar. Ah, assim que eu sair dessa partida aqui, eu arrumo. Forte, é isso mesmo. Tem que começar a usar esse servidor aí. Nossa, mano. É. Tá sendo carregado, hein, Roger? É, mano, às vezes a gente faz gol, a gente só defende, né? Não, 5 subgrade vendeu. Vendeu? 11 bib, não, acho que dá pra você comprar, não, se tiver. Quer que já deixe, quer que deixe a pré lá? Ó, tem um A13, mas deixa a pré lá, velho. Deixa a pré lá, o bib.
Aí, quero ver falar. Não, velho, eu errei o gol, mano. Fala sério, velho. De novo, Roger. De novo, Roger. É, de novo, mano. Me larga, me deixa, me larga. Caramba, velho. Ô, velho, tava como? Tava fácil de fazer gol, mas não, eu tenho que ficar afobado e apertar o botão errado. Tira essa porra daí. Deixa eu ver. Ah, não. Nossa, deixei o gol pros caras, velho. Não, relaxa, isso aí. Não, 4-1, tá ligado? Se fosse 7-1 já tá ótimo. Ah, porque eu tenho um pouquinho do leixinho aqui, ó. Me larga, me deixa, me larga. Você quer que um boneco falhe, mulher? Largue, largue, solta, deixa. Solta meus ovos, largue. Né, pô? Nossa. Tem alguém aqui, tá de perto aberto? Tá de perto aberto. Vai querer me bater? Não, ó. Pera aí. Vamos ver. Se você se bater no bicho... Nossa, passei. No bicho, só se sente. Só tá porrada. Dá um shift, ó, cuidado, dá um shift aí pra dar stagger. Parei no ar. Estou full carregadinho. Dá um ver aí. Isso aí, gente, vai deixando like, vai compartilhando, deixando mensagens aí, velho. Obrigadão. Uma coisa pra você. Quando você for iniciar de Awakening, dá um shift E que dá. Ele vai dar rigidez. Entendeu? Agora eu entro no menu. Vamos fazer a configuração aqui recomendada pelo carinha aqui que ajudou a gente aqui na live. Pera aí, rapidão. Shift E, passa o F, você vira a câmera, então, aí tá. Você dá um traz F, shift click direito e termina com shift click. Se não matar, se você usar o shift A ou D, tu tem super armor. Mas é que eu realmente não sei isso aqui, velho. Ah, tá de boa, velho. Faz parte. O problema é, você viu que aqui tanca, né? Não tem problema, tipo... Shake, câmera shake, beleza. Você consegue tancar hit. O problema é... Deixa eu ver se tá certo, 0.50, tá certo, velocidade... Beleza, ângulo, altura, distância. Vou começar isso aqui. Pronto, beleza, bora lá. Ah, pera aí. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui mesmo. E os caras cara tava batendo no seu cavalo. Deixa eu ver, pera aí, calma aí. Tô parar aqui. Para. Não, vai pro join, depois eu vejo. É, tá 5.0 já. Eu já acho que pelo que eu lembro, tá 5.0. Eu não lembro. Deixa eu ver como é que ficou. Hã? Não gosta? Não, eu disse que não tem problema se eu tiver correr assim. Ah, isso aí é de boa. É quando é isso aí, eu evito falar, pô, só tô aqui pra poder pegar pão de skill, sei lá, ok, blá blá. Mas a ideia é shift E. Vai pra onde? É esse aqui, não é? É, não é isso não. Ah não, acelerei demais. É, tipo, só dá um. Na hora que der rigidez, você vai dar um F. Ah não, Roger, esse é saco de vacilo. Você vai virar. Nossa, velho, eu errei o gol, velho. O cara. Não. Clique. Tem esse aqui também, ó. Depois então, sair. Esse daí tu pode sair, só que esse daí tu vai usar de último. É, cara. Nossa, melhorou bastante. Ou não sei. Ô Madison, bratão lá, verdão. Holy shit. Mas tem um spot aí embaixo que é isso? Bem melhor do que aquele que você boa. Tá aqui. Não, é que aquele lá. É que aquele lá tava fazendo todo o que eu ia mostrar. Anda.
O vilão tava. O vilão deu a conta com quantos pontos de habilidade mesmo? É, eu ganhei uma partida aqui aleatória que eu nem pensei em entrar, mas já ganhei, né? Então. Tamo feliz, né? Tamo indo. Mas é que o carregadão. Né? Corajoso. É que aqui é o melhor lugar que tem, mano. Bora lá. Tem os padrões. Deixa eu ver como é que tá os outros seis aqui, rapidão. 5. Não sei por quê. É que é ali, ó. Tava fazendo tudo isso aqui, ó. Que? Nossa, de boa, de boa. Vou aumentar a velocidade da câmera lá depois. Que... Sério, não. Então, essa não come ainda, não. Se a gente, eu vou lá comer. Aqui, ó. Fazer tudo isso tá aqui, bom. Ó. Não, tem como você ficar só ali embaixo. Sim, tem. Aí, se eu fazer tudo isso aqui, ó. Fica lá embaixo. Eu pessoalmente, eu acho que bem melhor do que essa. Nossa, não! Nossa, velho, quase perdi a... Cara, tá correndo atrás de mim? É isso, né? Não. Nossa, aqui tem muita gente, viu? Essa daqui não dá. Eu gosto de ficar ou naquela ali ou nessa daqui, ó. Nossa. Então é essa daí que eu vou falar. Essa aqui? Não, aquela tá cheia de gente, mano. Ali é um dos spots principais, agora que tá aqui também. Aí que aqui não dá, não ando, né? Aí você puxa bem. Foi aqui, gol. Ó. Carai. Good lad, sir. Tá, aí vai, você fica aqui, ó. É full carregado, né? Mas é full carregado. A gente continua feliz, a gente não fica triste. A pergunta é, já deram o capote, eu tenho? Não. A gente tá assistindo aqui ou não? Hã? A gente tá assistindo aqui? Já que ficou retirado, é fazer o quê? Por que você tá falando baixo, Vinão? Você tá com vergonha? Eu tô. Que vergonha não, Vinão, pô. Eu acho que o Windows abaixou. Nossa, eu errei o negócio. Eu tô me segurando pra não resgatar isso aqui e abrir, Vinão. É, pode segurar aí, velho. Senão eu te dou um cacete. Nossa, eu errei, velho. Nossa! Ainda bem que tinha outro lá. Eu tô ligado. Eu tô segurando com força. Tá, agora tá melhor. Sinta pro Vinão. Hã? Que esse Vinão já tá com 11 bi já aqui, ó. Não, não creio que o cara fez isso, mano. Tava vazio pra fazer gol, velho. Eu também errei, mas nem. Falou certo, mano. Ó. Tava vazio. Vende o seu cinto agora, Vinão, porra. Não, vai baixar mais, cara, relaxa. Ah, você não tá com pressa, você tá com pressa, de boa. É, dá pra esperar. Essa pedra tudo, Léo. Vem desfilhar, Léo. Não, mano, é isso aqui, velho, é isso aqui, mano, que eu contei pra ele. Foi. Só hoje, aqui. Pera aí, gente, já vai. Só isso. Bora lá. Os caras tão falando de outro jogo. 3-0 já, vamos ver se consigo fazer pelo menos um gol. Hein? Minha atenção tá meio. Ah, mano, não. Que bosteca, velho. Nossa. Thank you.
Esse gol foi bom. Esse foi bom. Meu Deus do céu, que ridículo. Mas foi muito bom, olha lá eu. Ai, velho, muito bom. Caraca, mano. É, ó, atenção, só dá um pouquinho de atenção, né? Não fica complicado lá, os caras sendo tryhard. Ah, não, velho, eu não acredito que eu fiz isso, mano. Como é que é possível, mano? Mano, como é possível? Os caras não acertou o negócio, velho. Acerta sim, mano. Qual a dificuldade? O pessoal vem como? Vem com sangue no zóio, tá ligado? Sangue do zóio. O pessoal assistindo aí, valeu, obrigadão aí, deixa um like, compartilha pra ajudar aqui no canal. Estamos transmitindo hoje no Facebook, na Twitch e no YouTube juntos, né? Fiz golaço. Bora voltar lá pro Discord lá. Digo, mano, só tem pronto, que falar. Agora deu uma tensão a mais aqui especial no gameplay, velho. Fiz dois gols, velho. Tá jogando FIFA? Não, tô jogando não, Rocket tá League, bom, melhor que FIFA. Oxe, você acha que tá jogando esse jogo aí, mano? Moral. Você, ah, Twitch do Roger! Ah, Morel, e aí, Morel? Como que você tá, Morel? Noi, eu tô na live, velho. Ai, caramba, mano, só tem tóxico nesse jogo, velho. Peraí, eu já tava seguindo, eu deixei de seguir. Olha só! Olha só, recebeu os verdadeiros amigos, mano. Ô, Madison, você tá na live ainda? Que jogo é esse, gente? Tô na live, mas não dá pra assistir. Eu não comecei a game daqui no... É um joguinho de futebol com carros. Se chama Rocket League. Rocket League. O jogo é ruim pra cacete. Muito bom pra... peguei esse jogo uma vez. Esse jogo tava de graça, mano. Pra minha placa de vídeo. É, pô. Agora não sei... comprou ela e veio o códigozinho pra usar, né? Deve ter vindo. O meu veio do The Division lá e eu só ignorei, velho. O The Division é bom, pô. O primeiro, o segundo não é muito bom, não. É o segundo que veio. Não é muito bom, não. É, eu simplesmente ignorei. Mano, você tem uma ideia, quando eu instalei ele da primeira vez, ele deu um problema na renderização da fumaça. Que ele travou meu PC por completo. Eu tava pronto pra fazer live, eu falei, vou fazer live de The Division. Aí comecei assim, já. O jogo já começou travando o PC já. Falei. Já não tá legal. Só a nata. Porra. Ai, agora eu sou azul. Nossa, nem brisei geral, velho. Queria ver o gol contra. É, queria, mas não vai vir, não. Fudiu o maluco aí, mano. Mano, eu... Tem que ser tóxico também nesse joguinho. É, ô. Quem nunca? Droga, é o Brian. O Brian chega já explodindo a porra toda. Literalmente, né? Igual com a meu Deus do céu. Os é for Paul. No caso, é agora é Prez R2 pra respeitar os mortos, mano. Oi, Felipe. Meu Deus do céu, eu tô cego. Eu vou, né?
dia. O quê? O quê? Meu Deus, nossa, esse cara é muito ruim, mano. A bola ficou certinha, velho. Ô, louco. Ô, louco, mano. Ô, louco, bicho. Jogador de Rocket League, mano. Mas tu tá jogando no controle ou no teclado? No teclado. Eu tô no aí modo hard. Aí é monstro. Aí tá no hard mesmo, Rocket League. No controle. Ah, controle é fácil. Controle é fácil. Ó, ajeitou pra tu, velho. Caralho. Porra, caralho, o maluco ajeitou. Deixa eu voltar lá. Não, mas não é. Fala, amor, dá. Tô montando a noite pra gente brincar hoje. Ah, rolou. Depois passa o servidor aí. Aham, acho que vai. Não sei ainda, Fabrício. Já volto. Não, droga, não vamos poder chamar de mundo. Tira essa bola daí, jovem. Aí. Eu esqueci de botar meu mais. É, eu vim aqui pra frente pra nada, né? Pra full desperdício. Sabe quanto a temporada da ação do Black Desert vai acabar? Setembro. E a temporada vai acabar dia 4 de setembro, eu acho. Mas 4 de setembro, meu amigo, a temporada será? É a mínima das coisas. 4 de setembro, meu amigo, tem segunda temporada de The Boys. Ou desse Black Desert nesse dia. Ponto seu cu, The Boys. Ah, sabe o que é ruim? Só a mãe é ruim, aquelas daí. Oxi. Só o cara. Pô, você não fala assim da minha mulher não, cara. Como você... Louco, foi mal então. Olha os caras se irritando aí no meio da live, velho. Nossa, velho. Me larga, me deixa, larga, velho. Não. Caraca, ninguém vai fazer gol nessa merda, velho. Não quero dizer nada não, mas aquela ali, o dono é quem paga mais. Quem? Só mais. Perguntando pro Léo. Caralho. Você acabei de dar o que você queria, mano. O quê? O Bel? Ah, mano. Mentira. Não sou não. Aperta o então. Bora aí, lá, cara. Bora lá. É que, ó, ela só é meio zoada. É a Manos de baixa qualidade, né? É, mano, pô, tá. Deu peito. Tá aí. Ah, mano, os caras chutou a gol, mano. Ô, caraca. Eu acho que ninguém joga de controle, que é conseguir tirar aquilo ali dali, velho. Nossa, dava pra tirar, o cara foi afobado. É isso aqui também, né, ó. Você sabe que você pode usar isso aqui, né? É, não dá, tá sem energia. A troca de energia, você tá a energia e pega o buff? Sim. Pô, cara, eu sou burro, mas nem tanto. Calma lá. Eu não tô falando disso, senhor. Acho que não vai dar pra fazer gol, não. É que eu realmente não esqueci do jogo. Perdemos não, né? Mano. Se os caras conseguissem fazer gol em menos de 39 segundos, dava. Mas aposto que os caras já desistiram de jogar já. Ah, no Rocket League, meu amigo. 39 segundos, os caras enfiam 2 gols, 3, dependendo do nível. É, dependendo do time, né? O time que eu tô aqui, eu faço a jogada pro cara e os caras não fazem gol. Tá vendo? Culpando o time. Coisa clássica de jogador. Ah, mas de eu não... Não... O time para de boçal, não faz nada. Essa vibe é muito ruim, vem arrancar. Aí qual é a cal do maluco? Pular no meio do inteiro sozinho. Ah, perdeu. Não basta pular no time inteiro. Tem que ter uma Cassiopeia, um Thresh, ou senão um Pyke com uma Caitlyn e um Set no time, tá ligado? E cadeado. Pula que vai dar bom. Vamos sair pro menu principal aqui, ó. Vai personalizar o Yasuo, meu amigo. Um knock up em geral é o que o Yasuo precisa pra vencer o jogo.
ou patrulhar também. Vamos sair aqui rapidinho pro menu pra personalizar o carro pra dar mais sorte, porque eu tô com azar do caralho nesse jogo hoje, hein. Esse esquema é botar aquelas, com aquela coroinha no carro e já era. Deixa eu ver. Então vamos lá, então. Vamos colocar um Charger aqui, tá ligado? Fazer uma pintura personalizada pra ele. Aqui, ó, Flames. Oh, uma ninguém cor... tem Borderlands aí, não? Eu tenho. Tenho todos. Alguém topa jogar? Eu tenho que baixar ainda. Mas eu topo, velho. Eu vou baixar. Os dois. Uhum. Tem uma graça, depende da hora. Qual hora? Então, né? Vamos customizar o carrinho pra ver se dá bom, né? E aí, gente do Facebook, brigadão aí pelo like, pelo compartilhamento. Ah, não, mas ele baixa rápido. Então baixa aí. Agora não, porque agora eu tenho que fazer minhas 2 horinhas de grind diária, né? Acabei de chegar. Bom, gente, quem estiver chegando aí, chega. Deixa o like, compartilha aí. Né? É, pra aquela ajuda. Tá no Twitch e no Facebook também? Twitch e Facebook. Não, né? Vai ficar muito menor perto do tempo. Pô, na moral, sabe o que tem que ser isso aí? Tem que ser uma live com SMR. Ah, é verdade, né, mano? Essa eu vou lançar ainda. Eu vou lançar essa daí, podia, mano. Podia lançar um Rocket League com SMR, hein? Top, porra, top. Diferencial, conteúdo como? Vou colocar a coroinha aqui pra ver se eu ganho... Manda o nome da live aí pra mim assistir. É... Tá no chat geral. Tá no geral, é. Eu vou girando. Não posso dar muito alt tab, eu tô no usar aqui. Deixa eu correr aqui. Ah, tomando seu cu, então. Tá, se fuder, hein. Ô, seu saco de vacilo, porra. Toma teu cu aí, ô, filha da puta. Vamos igual o... É Rogerando. Rogerando, isso. Vinão, me ô, Vinão, por caça. Com essa daqui, ó, com a negocinho do ratinho aqui, vamos lá. Quando te contar, tu vai ganhar 2 pescoços. Então, de deixar o... Hã? Ah, tá aqui, achei. Tá. Inclusive, uma começou a me bater, eu entrei nesse esquerdo. Esse aqui mesmo. Valeu pelo follow, mano. Obrigadão. E ele vai... Segue lá na Twitch também. Na Twitch, no Facebook. Que foi? Acho que eu nem segui você no Twitch, mano. Ô, mano, sacanagem, velho. Seguiu, né? Sim, seguiu. Tá com problema, caralho. Realmente. Nossa, olha como é que fica o carro, mano. Poderoso. Ô, Léo. É verdade, mano. Já que o menor tá live, ele tem palavras proibidas. Mano. Na Twitch tem um monte. Já começou um pouco. Nossa. O modo pintura tá ativado, né? Primeiro, já não pode falar pneumo ultra microscópico cílico vulcânico caniótico, cara. Nossa, só não começa a trollar não, porque eu já tomei vários ban, tá? Por causa dos outros. Começa a trollar não. Ai, ai. E o meu amigo que tomou ban porque sem querer ele ativou a live e entrou lá no Paulo Henrique. O famoso Paulo Henrique. Ixi, eu... Tô aqui na livezinha, Nico. Tô aqui na livezinha agora. A gente tá aqui brincando um pouquinho, o pessoal tá aí acompanhando. Tomou o Paulo Henrique, velho, caralho. Que eu fui... É verdade, hein? Essa é verdade, né, mano? Tomar um cuidado com o que o povo tá falando nas lives, porque o banho é certeiro, vem como? Vem carregar. Não, pô, não é sempre certeiro, às vezes ele vivia. Depende do ADM que tá lá, velho. Nem vou ficar falando muito disso, porque, né? Vamos deixar quieto. Vamos deixar quieto. Você falar disso, mais vontade dá de falar. É verdade. Vamos deixar quieto. Eu não quero tomar outro ban, não. Depois eu vou criar um canal na YouTube, só pra incluir uma coisa errada, pra ver quanto tempo eu tomo ban. O speedrun, mais rápido na Twitch, bora! Vai, Marcos, também abre e a gente começa. Bora, Léo, semana, bora fazer um speedrun, pra ver quem toma uma bola mais rápido na Twitch. Meu carrinho saiu capotado, velho!
Você estima o Paulo Henrique e eu estimo o primo dele mais velho, ou aquele que começa a ficar filho. Xavier Vídeo. Beleza, pode ser. Ah não! Não! Mano do céu! Que merda de gol foi esse, velho? Nossa! Tão horrível demais! Ô, Léo, você tem uns FPS de 20 aí, velho? Poxa! Aí, na minha conta? Aperta B aí. Terminou as quests principal do Léo ou não? Falta. Não tem. Falta. Trigger. Daqui é quest, daqui fazer 20 aqui é. Eu vou meter esses bricos da Pustilão no tri já. Já tá duro essa merda. Só que tinha até 10, eu acho. Mano, mas aí esses brincos ele sobe 100 e tá duro, mano. Não, eu acho que não. Você vai gastar pedra pra cá. Eita, explodir meu carrinho. Você não faz missão, logo não tem pedra suficiente. É. Não, mas dá pra quando você faz. Nossa, passei valente. Como? Nossa. Pra fazer valente velho. Agora não tem. 3x1, mano. Tem que fazer todas as missões, antecessora. 3x1, velho. 3x1. Não é. Nossa, os caras tá muito ruim hoje, mano. Bora lá. Mano, a real é. Xinguei no chat. Xinguei no chat. É um jogo muito difícil. Como? Não entendi. Rocket League é um jogo muito tóxico. Muito tóxico? Mano, você tá tomando um pau. Um pau. Violento, mas você fez um gol que vai de volta. Né? Vai chamar ele de. É muito tóxico. Esse jogo incentiva tudo que é de ruim. Esse jogo é muito tóxico por dois motivos. O primeiro é que você consegue estourar o carrinho dos outros, tá ligado? Eu jogo só nesse intuito, mano, é Rocket League. Tem é sério? Você faz aí. Um... É sério, eu cago pro gol. Eu tô jogando pra destruir carro, eu odeio, mano. Rocket League pra mim resumido a isso. Destruir os carros dos malucos inimigos, é isso. Às vezes eu até faço gol contra, cara, do tudo pra chutar o time. Às vezes eu faço até gol contra. Nossa, mano, nossa, não dá pra acreditar nas cagadas que eu faço, velho. Eu nem precisei. Ai, velho. Só fiz o barulhinho do U, porque se eu tivesse dado um pulo, eu tinha tirado do U. Próxima vez que você me enterra no deserto, me lembre de comprar cristais resistentes. Ah, ok. Não, eu dropei hoje as carnes. Hã? Quê? Fala, mano. Fala, Mayus. Eu falei, porra. Resistência a quê, caralho? Vou derrubar tudo, cara. Será que derrubar tá. Eu tô com 92% de resistência, ainda tô caindo nesse filho da puta. Tira! Não, velho, mano. Pelo amor, velho. Dava pra ganhar, mano. Ah não, mas eu já tô declarando perca aqui, tá ligado? Mas não, dá pra ganhar, 1 minuto 43 ainda. Mas pelo amor, esse cara é muito ruim, mano. Ô, Léo, você me autoriza eu tentar fazer um profit aqui? O cara, velho, chegou lá e tu... Já não, era. Não, profit de Ticraia. Tem barquinho, né? Eu tenho. Bora de novo nessa bodega aqui. Depois mais tarde vai ter livezinha da guerra do Kran aqui, mano. Puta que pariu, vai explodir seu PC, velho. Vai mesmo, velho. Eu vou deixar no modo batata, gente, já avisando, tá? Quem não conhece o Black Desert vai. Nossa, eu deixo no modo batata mesmo assim. Na guerra. Na guerra, do nada. Verdade. Então, quando você fala assim, nossa, eu vou deixar no modo batata pra poder ir na guerra. Eu grindo 100% do meu tempo em modo batata, velho. Ah, eu grindo no modo batata também. Nossa, mano. O cara foi idiota, velho. O cara tirou todo mundo do gol. Olha o cara fazendo gol. Olha o cara fazendo gol. Ah, mano. Ô. Sai daí. Corta pra vida.
Tira essa bola daí, meu filho. Não, olha isso, dando gol. Mano, esse cara tá dando... Nossa, cagou demais, velho. Nossa, errei. Legal, mano. Aí, nem sei o que eu tava fazendo. Tá só, só tava tá um... só rotundo aí, velho. É, mano, nossa. Nossa, até que enfim, velho. É isso. Véio. Mas o que você vai fazer lá em casa? Ah, meu amigo. Se eu te contar, eu vou ter que te matar. Uhum, tá bom. Não, é que tem uma quest semanal de Sicraia que tu faz com o item combinado. E tem a chance de vir aquele bagulho vermelho lá pra fazer um congrete. Ah, overtime, velho. Tem que ganhar, velho. Caralho. Vai, overtime, velho. Só não dá... Ah, já era. Já era. Pior que eu vi o gol, velho. Não tinha como sair dali, não. Tinha até, mas... sei lá, né? Só que aí fica difícil, tá? Ia usar o par. Sem provisão e tu não carrega dinheiro nos personagens, mano. Usa backup aí, mano. Não, já tá, já. Já consertei. Não, faz pra mim, faz pra você ver que nível de peça que eu tô. Hã? Caraca, eu fiz 2 gols nesse jogo. Meu ping tá 9. Você quer o quê? Vê qual que é o meu nível de peça aí. Eu tô na DK. É, na DK mesmo. Artesão 9. E o de comércio? Ótimo. É... aprendiz 1. De boa. Ué. Cara. Tem que voltar a pescar, velho. Eu tô mestre 2 em pé. Não vale a pena. Não, tá com um exato 1595 pontos, né? 5 pontos que pega 1600. Que? Nossa, mano, os caras que estão no outro time sabem jogar, mano, fodeu. Porque antes de ir para a nuvem eu vou ter que voltar para. Acho que vai dar pra pegar mais. Eu só quero que você pegue o. Não, porque com 5 eu já volto pra me dar ali no manchão, tá ligado? Pelo menos não deve fazer um dinheirinho. É, antes da noite da manhã eu consigo pegar. Eu mas pego tem um par, né? Você passou vale 5, né? Hã? Não, eu falei pro filho da puta esperar eu pra... Não, espera o 5 pra tu clicar esse basilisco, é o que o arrombado me faz. Vou clicar. Pô, pelo menos dava pra clicar, né, velho? Gol! Aê! Poxa vida, foi gol, mano. Eu falei pra você que aconteceu. Não, pior que não sabe, mas eu quebrei o fogo, não, beleza, eu pelo menos um boost de novo. Gastei os FPS, não fiz. Finalmente, hein, Roger. Caralho. Ô, mano. Você falou isso, não. Cara. O cara deu um tapinha no carro aqui que já era, meu. O carro desmotou, velho. Ah, mano, não acredito que eu errei isso, velho. Tava só no... tava no turbaço, velho. Mano, é que vocês não viram hoje, né? Tipo, viu que o Nether, tipo... tinha um bilhão de parado na... na mão e não quer volta. Por que que ele não quer usar? Tá esperando o quê? Tem 4 facas, mano, stack. Caralho, uns 500 mil estilhaços de mim. Ih, ele tá esperando aqui. Sei lá, já vem. Ele não quer usar o slow, os moleques tudo. Mano, vem isso aí, velho. Você consegue fazer seu set com 7, mano. E não! Mas depois nunca eu fui mano, isso pra poder conseguir mais coisa.
Ué, você aprimora item pra vender, caralho, aí. Ai, o cara foi entrando. O cara até ficou estressado, o cara ficou full estressado, tá ligado? O cara é tipo, tu pinta pra vender, o cara não vende, porra, meu cara fica todo... Ah, mano, o cara é full tiltado, velho. Puta merda. Na moral. Ô, Léo, fala aí. O cinto do Grad Tri, ele dá um PA a mais do que o meu voltar. O que eu fiz com o Grad? Vendi. Mano, quase foi gol. Não, pior que eu dei uma ideia boa, Bubino. Foi porque você foi com o Grad e recupera o bagulho que o, a vida que, eu, que o voltar a dar com o cristal. Vende o voltar e compra aí, um teste. Aí, caramba. Falei que, eu, que ia ser gol, foi gol, pô. Seria orco também. Bora lá, gente. Obrigado aí pelo like, compartilha nas redes sociais. Estou fazendo live também simultânea no Facebook. Quem puder deixar o like lá também. É só digitar mesmo o nome da live que aparece lá, mano. Rogerando também no Facebook. Compartilhar e seguir lá, lá, lá. Todo mundo errou essa merda. Me segue no Instagram, né, meu? Me segue no Instagram, Twitch também. Ai, ai. Oh, eu tô tirando competição com o cara aqui, vai. Mano, like tá bom, chega. Depois eu compartilho, porque senão a mãe vai comentar na live. Ai, ai. Seria engraçado, mas tudo bem, né? Fazer o quê, né? Seria muito engraçado. Mano, ela recusou com a amizade. É verdade, você acredita, Léo? Eu mandei solicitação de amizade pra mãe do Vinão, ele chegou nela e falou, não aceita não. Ó, vacilão, qual foi? Vinão, antes de te fazer o esquema, eu preciso ter algo pra me beneficiar, né, velho? Nossa, louco, mano, aí começou, copa. Começou os papos, velho. Mano, eu não quero ser punido não, por favor. Não, só tô falando da minha pretensão de ser. Ah, entendi, tudo faz sentido. Eu só ia falar que eu gostaria de receber as 3 mil pérolas por mês. Não, meu nick, ah, não, meu nick no Rainbow Six é padrasto do Vini. Verdade. Você lembra disso, Vinão? Eu lembro. Meu nick no Rainbow Six é padrasto do Vini. Eu lembro que naquela época eu tava louco pra jogar Rainbow Six, que eu nunca tinha jogado, mas eu tava com internet ruim, demorava pra baixar. Aí hoje que eu tenho internet boa, eu baixei, joguei uma partida e falei, nossa, que bosta. Mano, sabe por que você não gostou do jogo? Porque você, tipo, não tem um time bom, tá ligado? Hã? Mario. Depois tu vai jogar uma partida de Rainbow Six, meu Deus? Bora! Não, velho, é que tipo, pra... eu achei meio parado, velho. Pra mas mim, é parado o jogo, né? O jogo é de estratégia, o jogo é de estratégia. Eu sou jogador de Battlefield e COD, o bagulho é só infinidade. Estratégia, sabe? Eu vou te ensinar a magia do Rainbow Six, vou chamar o Cardão pra jogar com a gente. Baixa o Rainbow Six aí. O da hora do Rainbow Six, mané, é você chegar no seu amigo e falar assim, ô, mané, qual foi? Me dá 2 tiros no pé. Beleza, o cara te dá 2 tiros no pé. Quando você vê que tem um maluco random dando aquele spray que joga no spray, animal e ficado da partida. Mano, você vai ser o player mais procurado de todas as partidas. Quando alguém estiver atirando assim, tipo, splitando assim, tá ligado? Tu joga sua cabeça só pra cabecear a bala. Só isso só, não, já era. Não, eu tá achei ligado. Fantástico. Tá ligado, Vinícius? O outro Vinícius, claro, nossa. Mané, sim. A gente tava jogando Rainbow Six com ele e ele tava full me enchendo o saco. Eu falei, ah, é filha da puta, beleza. Ele tacou uma granada no chão, eu peguei e me joguei em cima. Tipo, ele tacou a granada pra dar TK no cagão, tá ligado? Ele matou. Mano, o cara tava FK, velho. Ele matou os dois e foi banido. Eu falei, toma, 30 minutos fora do jogo aí, cara. Vai pro banco. Vai pro banco. Cara, ô Raio. Oi. Personagem, né? É o Nath, meu Deus. É que eu tenho preguiça. Pera aí, vou precisar jogar alguém pra velha aqui, velho. Já é o Nath,
Caraca, mano. O cara tava FK, velho. Não era pra ter feito esse gol, não, mano. Esse não, o anterior. Ou então, ô Duende, você pega o lado oposto da pessoa, espera ele passar pela porta. Você fala assim, meu Deus, o cara, ele atira pela porta. Você viu, a primeira partida foi isso que eu fiz, velho. Eu tava lá de boa, vi um cara passando, com o seu nome em cima, só espreitei. Aí, mano, não, mas... Nossa, mano. Meu amigo soltou o grito, falou, caralho! Eu falei, qual foi, mano? Tu me matou, eu. Mas o Rainbow Six é assim mesmo, velho. Tem estratégia direto, mano. Você tem que saber muito o que você tá fazendo. Eu vou te passar a calve, não, de como se divertir no Rainbow Six, que é basicamente trolando. Jogando sério, você não vai se divertir, não. É, e não joga ranqueada, porque só tem louco naquela bodega jogando retoca. O bagulho. Você tá lá de boa jogando, mano. Você fica estressado por causa do cara tá jogando ranqueada, velho. É batata, você vai. A ranqueada do Rainbow Six funciona diferente das demais. É, mano. Tu tá no CS jogando ranqueada, tu é feliz. Tipo, primeiramente já começa pelo sistema, pelo próprio sistema de recompensa. Tipo, o elo que conta na ranqueada não é o elo que você termina, e sim o elo mais alto que você vai conseguir durante a temporada inteira. É mó bizarro o sistema lá. Levar essa chai aqui pra lá, hein, velho. Olha aí o cavalinho lá, onde que eu tenho que ir, eu tenho que ir pra cá. Aí, rapaziada. Eu tenho aquele T7 Cartel lá também, mano. Bora lá, bora lá. Léo do céu, por favor, velho. Ande com pelo menos um KK nos seus personagens. Que pariu, velho. Eu não gosto, não. Ô, oh, mano, então você... Caralho, velho, dá um... Nossa, dá um heavy strike se olhar pra isso. Você sobe em cima do cavalo, tudo vermelho. Pode ver, mano, todo mundo tá trabalhando por no mínimo, tipo... uns 2kk lá. Não, mas aí esse bagulho aí do cavalo de vermelho, ela não é assim, aí. Mano, eu tô muito tenso, velho. Mano, vai ser em cálculo, mano. Pô, mano, o que o cara sente tesão em fazer mode em cálculo, velho? O lugar mais. Mano, o lugar mais bugado dessa porra de jogo, velho. Eu tô tóxico hoje, caraca. Caralho, meu Deus! Nossa, eu não aguento mais ele fazer esse vídeo. Eu tenho 340 bagulho. Mas eu vou fazer capa, tem. Mas eu terminar esse aqui vai ter 600, mano. Tomar no cu, velho. Aí, cara. Defendi uma top ali agora, mano. Nossa, nem esperava por aqui. Sério. Cadê? Ouvi não, você tá ocupado. Cadê? Bora ficar aqui, não. Eu não tô com fome, não. Pera aí. O quê? Não faz tanto tempo aí. O quê? Tô aqui já. Pera aí. Bora lá, mano. Continuar essa brincadeira aqui, véi. Mano, o tempo. O inferno. Tem 341. Já matei 9.173. Eu agradeço a todo mundo que tá aí na live no Facebook. Obrigadão. Deixa like, compartilha. Bom, gente, vamos, 70k, e quem tá na Twitch aí, brigadão pelo follow. Brigadão, Nevias. Caraca, mano. O cara não, nem... Esse daqui guarda. O cara foi tipo... Eu agradecendo o follow, o cara mandou follow. Caraca, monstro. Leivas, brigadão, Leivas. Leivas. Bom.
Ô Roger, qual que é a tua webcam, velho? Ou tu usa o celular também? Não, eu uso a 930 da Logitech. É aquela que vem com tripézinho, sabe? Só que eu uso ela em cima do monitor. É 920, desculpa. É 922. Não, não, tô tentando lembrar, né? Eu não lembro. Eu sei que é as séries, né, de webcam pra live, né? Mas não é a nova que é. Não é a nova que é 3D, né? Tem uma nova que é 3D aqui. Ah, sim. Tá ligado? Eu tô bastante tempo querendo essa daí, mas só que ela não volta na loja. É, eu tô ligado, mano. Ela... eu acho que tá saindo já de mercado, tá ligado? Cara, mó nada, velho. Tipo, sei lá. Mas se todo mundo compra essa live, Todo mundo compra porque é a melhor que tem, né? Aí beleza, eu vejo aqui, ó, C920S Pro, R$1.200, sendo que eu vi, tipo, no início do ano tava, tipo, R$450. É, então, agora não tá valendo a pena comprar nada não, velho. É, não, mano, não comprar nada que for, tipo, por exemplo, eu comprei um microfone, eu paguei R$250 no microfone, certo? Só que no começo do ano tava R$127. Aí você fala assim, ah, mas você comprou, pagou caro pra caramba, mas foi porque veio com vários adendos, tá ligado? Veio com placa, veio com um monte de coisa. Veio com duas placas de USB, veio com amplificador, veio com tudo. Veio com aranha, tudo. Ouvi não. Oi. Tá mó zoado chegando na minha frente. Sai de decapar muito bem. É que tipo, eu não consigo me acostumar com movimentação da mística, né? Porque tipo, com a DK o tempo todo é Shift D ou A. É um bagulho rápido. Eu dou Shift D aqui. A mítica dá uma pirueta carpada lá, velho, volta quase no mesmo lugar, fica tipo, porra, assim. Não, a parte do flash é diferente. Ah não, eu fiz gol contra! Ah, velho, eu não acredito nisso. É a iframe que fica saindo assim, tá ligado? Qualquer coisa, se você tiver... Vamos supor que o grip vai pro lado C. Se você der esse bagulho exato no momento certo, você consegue sair e ainda continuar em pé. Epo. 2x1 pelo menos. 2x1 e um gol contra, né? Então tá 3x0. Não, pô, é um com contra. Tá. Isso me confundiu todo, velho. Nossa, quase fiz gol contra de novo, velho. Nossa, então vamos fazer gol contra. Ah, velho. Sabe, né? Tá jogando quantos versus quantos aí? 3x3, mano. Tá 4x3, x2 aí. 4x2, é 4x1, né? 5x1, eu tô com. Eu tô jogando contra mim mesmo. Ai, cara. Mano do céu, velho. Como é possível? Olha lá o cara fazendo gol de novo. Começar a xingar em outra língua de uma live tá classificado como português, né? Dá pra. Dá. Não, cala a boca, não. Começa não, cara. Não, é que, cara, existe um monte de coisa que eu gosto de pensar, velho. Essa é uma delas. Agora, a questão, uma live japonesa, o que seria considerado xingamento? Maluco falando alto?
Tem certas expressões que você usa que são hiperofensivas, então tem que tomar cuidado. Eu não vou falar, né, cara? Ó, velho. Pera aí, que vocês vão conversar sobre isso mesmo? Não, eu já falei. Vocês vão dar dessa mesmo? Eu só conjecturei. Quem foi, quem passou, quem tá forçando é o Maíra, né? Sai. O raio também é... É... Como é que chama? O quê? Pera aí, gente, eu tô bugado aqui, calma aí, eu vou falar. O raio também é oficial na guilda, então não dá certo. Não, eu era. O único ter supremo aqui dentro dessa sala sou eu. Você? Oxi! Eu não sei disso não, hein? Caralho. E aí, Vinão? Quem que tá no sua conta, Vinão? Vai lá, fica de boa. Vou ter que te dar um abraço. Nossa, mano. Nossa, isso me lembrou uma vez que um amigo meu foi assaltado na frente da escola, que o menino levou os bagulhos dele. Como assim, mano? O cara veio assaltado pro mendigo, velho. Não, olha só. O maluco tava vindo mexendo no celular, tá? Tipo, todo pimpão, tá ligado? Distraído. Aí, de repente, ele falou que tinha um mendigo na calçada. O mendigo levantou, chegou assim pra ele e falou: passa o celular, senão eu te dou um abraço. E aí, o que, que ele fez? Agora que é curioso, ele deu um abraço no mendigo? Ele entregou o celular pro mendigo, saiu fora. Oxe, por que, que ele não deu um abraço no mendigo, mano? Aí vai da, como é que fala, da índole de cada um, né? O cara só queria um amor, velho. Um pouquinho de um aconchego, um cheiro. Tô ligado. Por isso que ele pediu o celular do cara, né? Meu Deus do céu, velho. Os caras não é ruim, os caras é travesso, tá ligado? Meu Deus do céu, velho. O cara é mesmo. Eu lembro uma vez que os caras tentaram me roubar na porta da minha escola. Eu tinha aquele Blackberry, tá ligado? Eu tinha ganhado da minha escola. Caraca. Nossa, o cara puxou Narnia agora. Uhum. E bota Narnia nisso. Ah, olha quem tá aí, Lala. Você tá aí, Lala. Tô em live aqui, fazendo live, né? Fazer o quê? É mesmo? Aí sim. É, pô. Aí suavão. Suaveira. Vai vendo. O cara, a gente cara até avisa. Né? O cara tava vindo de bicicleta, o cara olhou pra mim, olhou no fundo dos meus olhos, deu a volta e falou assim, ó, passa celular. E colocou uma assim, pra eu olhar assim, não tinha nada. Eu falei, mano, mas não vou passar mais nem com essa, velho. Desculpa. O celular ou o cu, né? Não, tipo, ele olhou assim pra mim e falou assim... Então eu vou roubar a sua casa, porque se você não roubar minha casa, você tá fudido, parceiro. Não tem nada também. Nossa, eu não acredito que eu errei esse gol, velho. Nossa, que desespero que deu. Eu vou poder roubar minha casa, tá ficando louco? Eu só posso falar mais pra ver onde é. Eu tô onde é, eu moro no Jandaia. Desculpa aí, perdão. Perdão a minha... Ah, igual o cara tenta voar, eu vou roubar sua casa, onde você mora? Que? Que cara tóxico! Né? Olha lá, a gente tá te roubar já, lá. Oi? Nossa, mano, ainda não creio. Ainda não. Caramba, é que lá, tipo... Não, calma. Eu tô em live, gente. Sejam menos, tá ligado? Sejam menos. Pera aí, que eu vou sair da live porque o Lala não dá muito certo falando disso, não. Não, porque. Olha só, cara. Ó, número 1. Entendeu? Não. Número 1. A sua live já tem que ter a tag de mais 18. Entendeu? Tem. Porque sempre que eu tô lá, eu... Ah, já tem a tag? Tem. Mas olha aí, lá. Pode falar o que quiser. Não.
Ah, por que não, porra? Fique lá, vem, compadre. Eu ainda tô empolgado, que o Lala é carioca e há 40 anos no Rio de Janeiro e nunca foi assaltado, né? Mas sabe por quê? Sabe por quê? Ninguém é assalto. Conta o segredo, Lala. É que eu conheço muita gente, cara. Também, entendeu? Também. Mas é que, tipo, eu conheço, meu irmão, muita gente. Cara, é isso. É o segredo. É o segredo, cara. Porra. É igual meu pai, velho. Meu pai saiu. Muita gente. Eu lembro uma vez que eu comprei uma bicicleta que era roubada. Muita gente queria pegar bicicleta. Sério, eu comprei já sabendo disso. Aí uma vez eu tava. Eu lixo contribuinte do crime. Foda. Paguei 500 reais. Gente. Pelo amor de Deus, mano. Ô Roger, você. Ô Roger, você. Não, não tô falando disso não. Eu não tô falando disso não, eu tô. Foi um bagulho no jogo. Não, você é mentiroso por quê? Mentiroso por quê? A tua live. A tua live não tá com tag de mais 18. Ah, não, ela não tá, mas o meu canal é mais 18, pô. É, mete tag, porra. Tem que ter tag, compadre. Tem que ter. Ah, tá, entendi. Tem que ter a tag, pô. Na próxima eu coloco, Lala, aproveita e segue lá, Lala. Ah, é, vou seguir, peraí. É, aí, uma vez eu fui dormir, eu deixei ele ficar lá. Lá, uau. Eu voltei no dia seguinte, foi caralho. Lala. Eu voltei. Obrigadão, Lala, valeu, obrigado, John. Tava lá na rua ainda? Tava, ninguém rola meus pés. Se rouba, tipo, eu chegou, roubaram, acho que é esse. Não, assim, se rouba, morre. Se rouba, morre. Quebrada, mano, não pode roubar. É, se rouba, meu irmão, morre. É isso. É simples assim. É, tem um cara aqui na minha quebrada que os caras estão passando pano. O bicho já pulou na minha laje umas 3 vezes, velho. Ninguém passou o maluco. Eu já por enquanto. Eu falei, ó. Tá pulando a minha laje aí, e o cara voa. Meu irmão, ou o maluco roda, assim, ou o maluco roda por vocês ou por mim. É isso. Por vocês ou por mim, compadre. Escolhe. Velho, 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 velho. Vou nem falar nada. Ah, o Lala tá chamando o maluco pra dançar um tirando a tiranguinha, fica rodando ali, não pode? Porra. Ah, não, vai dizer que o que falta agora. Nossa, que cara agora tóxico, mano. Tá difícil hoje, hein? Ainda bem que eu não jogo isso. Que explode os caras. É, só você chegar perto, apertar o shift e virar pra cima dele que ele explode. Se ele tiver, tipo, virado nitro. De um... É. Solta o nitro e bate nos caras, é isso. Exatamente isso. Eu já vi esse jogo. Eu lembro disso daí na época que lançou. Oi, fala. Tem Airbus também ou não? Não. Sim, eu não tenho nem a placa de vídeo, mano. Como é que eu vou ter jogo, porra? Poxa, Lala, como é que você joga... A minha rodou no domingo, tá ligado? É queimou. Nossa, sério? É sério, rapaz, domingo, meu irmão, de manhã, entendeu? De manhã, eu fui logar aqui, eu vim logado, né? Aí tá, abri o joguinho, pô, normal, tava lá movimentando o meu char, de repente... Nossa, sério? PC desligou. Não, o PC, ele deu tela azul, deu... Aí eu olhei, eu não tentei ligar nada, fui olhar a placa, eu tô vendo uma fumacinha ali saindo, tá ligado? Falei, fudeu. Fudeu. Aí eu tirei ela, abri ela, meu irmão, e tostada. Nossa, dá pra ver cheiro. A placa trabalhando. Droga. Mais que tudo. A placa trabalha. Rapaz, eu não desligo o meu PC, mano. Nunca. Exceto, né? Não tem atualização. Alta luz, não. Só quando falta luz. Só quando falta luz, tipo, nunca, né?
Não dá nem pra reclamar não, do falta... trabalho do coitado, tá ligado? Não, falta assim de vez em quando, tá ligado? Mas tô ligado, eu sou, né, assim também. Ou alguém assim, chega e desliga o disjuntor, tô ligado, tá ligado? É, também. Nossa, aí é mancada, velho. Nossa, é mancada. Aí o PC é desligado. O cara chega assim e fala, ah, vou desligar a luz aqui, aí desliga o disjuntor, tá ligado? Ah, vou trocar o chuveiro, beleza. É, vou trocar o chuveiro, tá ligado? Não, mas aqui é separado, entendeu? O chuveiro, ele tem um disjuntor específico só pro chuveiro. Ah, isso. Não, aqui também separado. Tem, só que sempre que eles vão desligar o do chuveiro, desliga o daqui, por engano. Ué, não, aqui o do chuveiro. Aí é sacanagem, velho. Aí é sacanagem. Deixa lá. Não, aqui o do chuveiro é o único. Caralho, que é sim, diferente. Já pode conectar aí, já, velho. Mano, o chuveiro já é o único que é diferente. Vamos sair daqui, então. Isso já aconteceu tanto lá. Valeu, mano. Meu irmão vai vir aqui pro meu quarto e eu vou ali pro da cozinha. Aí já volto. Manda meu irmão aí pra deixar em grana e vou desconectar também. Ó, tem guerra hoje, hein? Uhum. Eu já mandei no. Eu não posso jogar, caralho. Não posso jogar, pô. Eu tô. Pelo amor de Deus. Deixou um carrinho vivo, mano. É mesmo? É engraçado. Nossa, meu irmão, velho. Nossa, olha isso. Ah, então tira a bola daí, cara. Nossa, vai fazer uma grande diferença, velho. Cara ruim, mano. É, eu já relaxei. Eu vou sair aqui que eu vou ter que fazer umas coisas importantes. Beleza, beleza. Pegou o lendário e dia. Oi? Pegou a banha. Na verdade, não, cara. Eu vou ligar pro seguro da a moto. É que deu merda aqui com a minha mãe. Aí, entendeu? Aí ela ficou acidente. Tô louco, mas ela tá bem? Tá com saúde? Ela, cara, ela tá bem, entendeu? Ela foi levada pro OPA, mas levaram ela pro regional pra fazer tomografia. Ela caiu? Rapaz, ela forrou em um carro, mano. Nossa. Caralho. É sério, tipo, ela tava na rodovia, aí o carro, ele foi fazer o retorno. E não tem lugar de fazer retorno, entendeu? O cara é Uber. Ah, o cara tava errado. Aí, meu irmão, ela até tentou segurar ele também, mas forrou. O cara tava no modo brasileiro, dando um jeitinho. É, aí ela forrou na lateral do carro. Nossa. Cara, eu tava trabalhando, mano. Eu tô sem celular. Ligaram pro telefone do meu patrão pra ele me avisar. Entendeu? É louco. Rapaz, sorte que. Sorte que ele tava na loja. Entendeu? Sorte. Espero que ela melhore logo mais, seu celular. Aí agora eu vou ligar pro seguro pra ver se eu posso, porque como tá no nome dela, né? Não tá no meu, e ela não me colocou como dependente, aí fudeu, né? Aí eu vou ligar pro seguro pra ver se eu posso chamar um reboque amanhã no nome dela pra levar a moto pra a Honda. Aí amanhã vai ficar todo mundo bem. Aí tipo, amanhã eu nem vou pro serviço. Pra cuidar dessas paradas. Exatamente isso. Eu nem tô vendo o BO amanhã. Exatamente essa porra. Aí eu vou levar a moto pra Honda, ou se não, se eles não deixarem, eu vou ter que ligar pro meu patrão pra ele pegar a caminhonete pra gente levar a moto pra Honda. Caraca. Aí a outra foda aí. E aí eu tomei no cu amanhã, é isso. Basicamente. Basicamente.
só merda. Não, sorte que aqui, cidade pequena, tem muita coisa. O potencial, ele, o policial que foi lá, ele conhecia o dono do ferro velho na frente que aconteceu o acidente. Entendeu? Aí a moto tá lá. Ah, menos mal. Mas enfim, galera, vou vazar aqui. Nossa, com esse cara não precisa de inimigo, não. Valeu, Lala. Brigadão aí pelo follow, mano. Valeu, valeu, valeu. Tá de boa. Boa sorte aí, velho. Boa sorte aí. E se cuida, mano. Pode deixar. Até, gente. Até. Até. Nossa, mano, eu tô mó aleatório aqui. Ô, timezinho, meu Deus do céu, velho. Isso não dá, mano. Ô, Vinão, você sabia que durante a guerra, aqui, mano, eu tô no fogo? Sério? Uhum. Que legal. Então foi isso que aconteceu quando eu tava em Arte. Sério? Ontem eu tava gringando em Arte umas 9 horas no Velha 1. Ou o Velha não tem guerra? Velha não tem guerra. Mano do céu, velho, tira esse negócio daí, velho. Foge. Fala aí, fala aí. Você consegue ajudar a Vorel lá em cima na fase de recrute? Um recrute? Eu consigo. Eu pedi pra Vorel subir, eu tô meio enrolado, cara. Eu não vou conseguir subir agora. Eu subo com ela. O Roger tá fazendo live? Eu tô mandando o chat aqui pra deixar uma garota, a Julie. E tem um outro lá também. Eu mandei um chat, eu pedi pra ela ir pra sala de recrute. Beleza, o Vinão aí, o Vinão tá na sala? Eu tô. Sobe lá rapidão, mano. Você pode fazer essa dessa vez? Valeu, claro. Vinão. Brigadão aí, mano. E aí, Adriano, como é que você tá, mano? Na hora que ele falou nada, eu falei. Na hora que falou o Roger, eu falei, pô, Roger. Dá uma olhada lá, Roger. A Vorel tá lá. Eu tô com você. Beleza. A Vorel tá lá, nada não. Vai 7x1 aqui não. Não vai 7x1. Putz, isso, mano, não boluda, sei. É boluda? Não, nada a ver. É boluda ou não é? Ele já caiu. Já subi. Não, eu tô vendo o chat aqui de recrutamento. Ela escreveu: Hi, recrutam? Putz. Nossa, é um recrute. É, será que eu arranho? Um espanhol? Não, já. Tenta aí. Você pegar assim. Espanhol? Olá, que tal? Quem tem influente aqui em. Ninguém, né? Ninguém. Eu acho que quem tem, na verdade, é o. É o Siriu, porque a ex-esposa dele era venezuelana, né? Cabelo tá grande mesmo, Adriano. Cabelo tá bem grande mesmo. Mas não, vou deixar assim, cara. Vai crescer ainda mais. Bora lá, então. Mas o... Quem não garante que daqui a uma semana você vai ficar careca? Por quê? Calvo aos 20. Ah,
Calvozinho que vai que você pega aqui com alguma como doença é? Rara aí que faz o cabelo cair em uma semana. Não, velho, não. Sai pra lá, mano. Sai dessa, mano. Deixa meu cabelo em paz aqui. Bora lá, bora lá. Customizar o carrinho aqui pra dar mais uma partidinha aqui. Vamos ver quantas horas de live. 1h41 já. Bom. Deixa eu ver com a Borola se ela vai subir. Beleza, mano. Qualquer coisa me dá um toque, eu subo lá. Faço um recrute eu rapidão. Se eu vou ter que tancar os dois sozinhos. É dois? São dois. Dois boludos já fala pra Borel. Cuidado. Fica com boludo. Cuidado. Vai lá, vai lá. Mina já quitou da sala. Já quitou? É, mina já quitou. Já vai lá, trocar ideia com o bolo. Mano. Vou passar na sala, vou ficar lá esperando. Vai que daqui a pouco coloca tipo cota de bolo do Matheus ABR. Ah, tem que ter uma porcentagem de X de estrangeiros. Na live. Tô fazendo customização de carrinho aqui agora, ó. O que eu gostava mais era esse aqui, né? Esse aqui. Mano, eu tenho muita coisa nesse jogo, velho. Olha que engraçado, no... Ah, tem, do YouTube Game tem, da Twitch e do Facebook, cadê? Ó, o Discord também tem, ó. Deixa eu ver o que mais tem aqui, peraí. Vamos de... PC Gamer. Porque o PC Gamer não quer dizer nada. Ficou da hora. Bora lá. Gente que tá no Facebook, compartilha, curte a live aí. Deixa sua inscrição na nossa página aí. Brigadão por tá aí assistindo o canal aí. Pessoal que tá na Twitch, deixa o follow, comenta aí, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bom, agora a gente vai fazer uma brincadeirinha aqui, né, mano? Vamos ver quem tá aqui comigo na call. Tá o... Fala aí, ô. Ô, uma pergunta. Alguém tá com problema de comprar... Acho que não. Cara, eu acho que sou a única pessoa que quero gastar no jogo e não consigo. Sério, mano? Ah, tá dando um monte de erro, tá dando acho que internet, não sei se os sites, né? Não, para não gastar seu dinheiro. Mas eu quero gastar. Esse é o problema, eu quero gastar. E não é pouco, não. Ô, louco. Vai cagar logo o cartão prêmio, claro. O cara tá com o cartão não, prêmio a vontade, da. A vontade não é pouca. O dinheiro é. Nossa, gol de novo, velho. Como assim, velho? Mano do céu, velho. Tentar fazer gol nessa bodega aqui. Ah, não, mano. Tá de brincadeira, mano.
cara não tirou a bola de lá. Se o cara tivesse apertado o botão, ele tinha tirado, velho. Difícil, velho. Isso, mano. Pronto, a gente deu um corte no compatriota. Porque não dá, né, velho? Não, o Borão chegou e falou, velho. Tchau. Ah, é, tá. Não falou nem nada. Na cara? Não, não falou nem nada, velho. E eu achei certo, porque, mano, se entrar um compatriota aqui, filho, mano do céu. A treta aqui vai dar, eu não vou aqui, ter dor de cabeça assim, não. Nem a Borão falou, tá certo, certo. Ué, não pode amar o próximo agora na live? Não, de plataforma proíbe o amor. Não, não quero mais fazer parte disso, nem luta aí. Não, desse tom. Não. Tudo dá pra se for parar pra pensar. Qualquer coisa pode mal. Oh, meu Deus do céu, os caras vão fazer gol de novo, velho. Tem que ficar feliz por eles, porque eles não estão conseguindo alguma coisa. Tem que ficar vigiado aí. Que? Que? Se puder que tudo não vai te levar pro próximo. Ai, cara. Ah, cara, que raiva, velho. Por quê? Não consigo comprar BD Coin, cara. Quero botar cash no jogo e não consigo. Ah, isso é um sinal, né? Eu falei essa coisa. Ó, vou fazer sinal. O seguinte: tu não tá conseguindo, eu vou te passar a minha conta, você tem que fazer. Ai, caraca. Você vai conseguir em instantes. Mas depende, você tá indo pelo PayPal ou pelo PagSeguro? Pelo PagSeguro. É uma boa compra. Boa compra dele, tá um beleirinho pra botar. É. Não, mas o problema é que, tipo assim, ó, oh, agora foi rápido, foi de primeira, vamos lá. Qual é a bandeira do seu cartão? Mastercard. Master? Ah, Mastercard geralmente vai de boa, deve ser problema deles então. É. É, porque se for a gente de boa compra, ele fica com crédito da Elo. Crédito da Elo não aceita. Não, aceita, mas deve ser uma desgraça. Não, não aceita. Simplesmente tem a opção lá, só que ele não aceita a compra. Eu não sei se é minha internet, se é
site da... Nossa. E abrir as caixas na contagem, Reinaldo Ascrom? O quê? A caixa dos bots, ele tá fazendo contagem? Sim. Parei de contar, não tinha caixa de problema. Só tô contando, tá vendo? Só merda. Só o Chrome. Conta, velho. Como assim, conta? Oh, foi. Aí foi, foi. Não pode falar. O quê? Tá dentro assim? Caixa. Tá dentro caixa do... Igual já tá duro? É, eu só consegui te contar aí. E aí, Duende, ensina o macete do pai bola? Ó, vou te... Ensina aí, calma aí. Calma aí, a gente tá botando o BDcoin, né? Primeiramente, não vamos falar em live, porque isso pode ficar registrado. E eu não quero que o nosso macete, pra sempre que a gente abrir caixa, se espalhe por aí. Porque é 100% garantido que todo mundo que testou deu bom o macete. Ai, cara, cheguei até a errar minha senha. Consegue tirar isso ainda e tem bom nas caixas de boss de rachadura. Ó, eu vou te falar o bagulho. É, eu fiz um ogro tri só com bagulho de rachadura. Sem meme. Pode até perguntar pro duende que ele viu. Cara, eu jogo como é que... Nossa. Triste. Como é que eu nunca fiquei só ouvindo isso? É, cara, tem... É como aquela... Caramba, velho. Aí, voltamos. Deixa eu ver se no Facebook caiu de vez. Como é que ficou lá? Pera aí. No Facebook. É, voltamos também. Mas no Facebook é foda, mano. No Facebook ele encerra a transmissão, né, mano? Isso que me deixa chateado, porque... Já tá uma cota